Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de cimento. Província de Benguela, Cimenfor, capacidade produtiva 1 milhão e 400 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 12.889 toneladas. Cecil Lubito, capacidade produtiva 260 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 3.013 toneladas. Total da capacidade produtiva nacional de cimento 8.460 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 90.215 toneladas.